programa de hoje, você vai conhecer mais sobre a grande revolução na maneira de fritar que já conquistou milhares de famílias no Brasil todo. Vai descobrir como preparar tudo que você mais gosta de comer de forma muito mais saudável. Nós invadimos um animado happy hour e substituímos os petiscos feitos no óleo por aperitivos gostosos e sequinhos. E não perca, um verdadeiro show de sabores e benefícios para você transformar hoje a sua cozinha e a sua vida. Você vai dizer adeus de vez às frituras imersas no óleo. Agora você e toda a sua família podem sim comer batata frita, mandioca, bolinho de bacalhau, adoro, linguiça, frango a passarinho, camarão, nuggets e até torresmo, gente. Tudo feito de uma forma muito mais saudável, sem usar óleo. Na Air Fryer Philips Valita. Deixa eu te mostrar, presta atenção, olha. Batata frita e nuggets na sua Air Fryer. Você vai fazer de uma maneira tão prática, tão rápida, olha. Coloquei, programei, pronto. Você entendeu? Sem bagunça, sem fumaça, sem engordurar a cozinha, né, Valine? Gente, simples assim. Se eu quiser fazer batata fresca que não tem gordura natural, dá pra fazer? Claro que dá. E olha, vou te dar uma dica, hein? É só colocar meia colher de sopa de azeite. E depois de pronto, vem cá comigo que eu vou te mostrar como fica a batata frita. Como você gosta da batata frita crocante e sequinha? Então olha isso aqui. Olha, você ouviu até o barulhinho? Espetacular, gente, impressionante. Gente, deliciosa, fica macia por dentro. E o nuggets, então, ó, quentinho também, douradinho. E você deve estar se perguntando, e o sabor? O sabor é o mesmo sabor do nuggets que você sempre fez aí na sua casa, só que com detalhe importantíssimo. Sem usar óleo, pegou? É sensacional. Chega aqui, ó, pertinho, para que você possa ver como ele tá sequinho, ó. Nossa, sequinho mesmo, olha, não se vê nada. É outra história, né, Valine? Gostoso e macio por dentro. Gente, é por isso que a Air Fryer revolucionou a forma de fritar, o que permite que a gente coma tudo isso que a gente mais adora, só que de um jeito muito mais saudável, simples assim. Perfeito, né? Sempre foi muito comum na minha casa a fritura. Desde o tempo dos meus avós, da minha mãe, pega a frigideira, coloca óleo, põe o bife de um lado, põe do outro, suja todo o fogão. Quando eu vi na televisão que podia fazer uma fritura sem usar óleo, falei, não acredito. A primeira coisa que eu procurei saber era que marca que era. E vi que o produto era da Philips Valita, então é confiável, né? Vó, eu quero batata, croquete, bolinha de queijo. Fica igual eu fazia antes, mas sem usar óleo. Tudo crocante, tudo gostoso, sem ter trabalho. Você quer coisa melhor? Vem cá, costelinha com polenta. Gosta? Eu adoro. Delícia, né? Então dá uma olhada. Olha aqui que espetáculo. Tanto assim para um petisco, não é verdade? Final de tarde talvez. Ou então acompanhado assim com arroz e uma saladinha. O que acontece? Você tem aqui uma refeição completa. E aí você se pergunta, mas fica igual frito? Fica. Tem o mesmo sabor? Tem. O mesmo sabor, a mesma crocância. É isso que eu acho genial aqui na Air Fryer. Agora, gente, olha isso, que delícia! Camarão empanado, quem que não gosta? Com bom uma demais. pimentinha. Ah, espetacular. Bom demais, né? Agora, gente, como que a Air Fryer faz tudo que a gente mais gosta, todas essas delícias? Pois é, eu vou te explicar agora, gente. É muito simples, presta atenção. Quando a gente liga a Air Fryer, aqui dentro começa a circular ar quente, assim, numa velocidade turbo. Então, esse ar quente, nessa velocidade, quando você choca com o alimento, frita instantaneamente. É simples assim, pegou? E claro, muito mais saudável, né? E olha só, que genial. O separador permite que você prepare 2 alimentos ao mesmo tempo aqui dentro da sua Air Fryer, ou seja, o sabor de um não contamina o sabor do outro, como no caso aqui a costelinha polenta que a gente acabou de tirar. E não para por aí não, você pode transformar as suas refeições usando a assadeira especial, porque nela você vai fazer hambúrguer, você vai fazer torresmo, tortas, bolos, abacaxi caramelado, banana caramelada. Tudo de um jeito muito mais prático pro seu dia a dia. Você coloca o alimento aqui e vai fazer o que você quiser, sem ter que vigiar o preparo. Por quê? Air Fryer tem timer sonoro com desligamento automático que avisa quando a sua refeição tá pronta. É muita Perfeito, praticidade, né? Claro, por isso que a gente fala, confie na marca que sempre cuidou da sua família. Air Fryer é da Philips Valita e é lógico, é uma exclusividade Polishop. Ligue agora mesmo e peça a sua Air Fryer. Ligando agora, você recebe um livro com receitas exclusivas e segredos de chefe para fazer
todas essas delícias na sua Air Fryer. São 30 receitas deliciosas para deixar o encontro com os amigos mais divertido, mais gostoso, para impressionar as crianças com salgadinhos maravilhosos e também para receber muitos elogios com aquelas sobremesas que deixam todos com água na boca. A autêntica Air Fryer Philips Valita com um livro de receitas exclusivo você só encontra aqui na Polishop. Ligue agora mesmo ou acesse polishop.com. Agora você pode saborear todas essas delícias irresistíveis, gostoso como frito e sem usar óleo com Air Fryer Philips Valita. Um sucesso nacional que já conquistou milhares de famílias no Brasil todo como uma verdadeira revolução que permitiu incluir uma alimentação mais saudável e mais gostosa na vida das pessoas. Na Air Fryer, os petiscos e refeições que você mais gosta são preparados do jeito mais saudável, porque não precisam usar óleo ou qualquer tipo de gordura natural. Receba a Air Fryer completa com 2 anos de garantia Philips Valita, mais a assadeira antiaderente e o separador de alimentos. E fazendo o seu pedido agora, você ainda recebe este livro com receitas exclusivas e segredos de chefe para você fazer todas essas delícias na sua Air Fryer. São 30 receitas deliciosas para você tornar mais divertido o encontro com os amigos, impressionar a criançada com salgadinhos e ainda receber os aplausos com sobremesas que vão deixar todos com água na boca. A autêntica Air Fryer Philips Valita e este exclusivo livro de receitas você só encontra aqui, na Polishop. Ligue agora ou acesse polishop.com.vc. Na Air Fryer, os petiscos e refeições que você e seus filhos mais gostam são preparados de forma muito mais saudável. Olha isso aqui. De uma única vez, ela prepara porções completas ou refeições para a família toda. Vem cá, olha só, o seu espaço interno é capaz de fazer galetos inteiros. Os pães de queijo, que antes levavam uma eternidade para ficarem prontos no forno, agora saem desse jeitinho, ó. Quentinhos e macios em apenas 10 minutos. É isso mesmo. Os alimentos ficam gostosos como fritos e crocantes como fritos. Frango a passarinho. Com o separador, você prepara estas delícias ao mesmo tempo. Você pode fazer medalhão e isca de peixe que um não pega gosto no outro. Sensacional! E usando esta assadeira especial, dá para criar uma infinidade de sabores. Hambúrguer com um gostinho de churrasco super suculento por dentro. Você coloca o alimento aqui e vai fazer o que quiser, sem ter que vigiar o preparo, porque ele tem timer sonoro com desligamento automático que avisa quando a sua refeição está pronta. Só a autêntica Air Fryer Philips Valita vem com este livro com receitas exclusivas e segredos de chefe para você fazer todas estas delícias de um jeito super fácil aí na sua casa. Air Fryer é da Philips Valita, a marca que sempre cuidou da sua família. Viu só? Porque Air Fryer é uma verdadeira revolução que já conquistou milhares de pessoas no Brasil todo. Então leve para a mesa da sua família o que vocês realmente gostam de comer. Ligue agora mesmo e peça já a sua Air Fryer. E aí, galera, eu estou no bar super badalado em São Paulo para fazer uma espécie de teste cego e colocar a nossa Air Fryer à prova. Olha, quem vem aqui quer mais é petiscar, né? E nada melhor do que um bolinho de bacalhau, batatinha frita ou uma calabresinha para acompanhar aquele happy hour. Então nós vamos servir isso pra galera, diversas porções de aperitivos, só que umas serão feitas no óleo e outras na Air Fryer. E aí, hein, será que eles vão perceber a diferença? Vamos lá, vem comigo. Então experimenta uma batatinha frita dessa aqui. Degusta. Gostosa. Boa. Boa? Vai terminar, não tem problema. Agora, uma dessa daqui. Experimenta. E aí? Mesma coisa. É? As duas sequinhas, cozidas por dentro, gostosas. E aí, que achou? Bom, os dois estão bons. Legais? Os dois estão bons. É. Muito boa, muito Legais as duas? sequinha. As duas, levinha, sequinha. Boa. Então, sem diferença? Nenhuma. Não? Não tem diferença uma da outra? Nenhuma. Diferença? Não, pra mim é igual, não é igual? Posso te falar uma coisa? Esse aqui foi feito usando óleo. E esse, sem nenhuma gota de óleo na Air Fryer da Polishop. Sério, sem óleo? É, viu só?
Mentira. Verdade. Muito melhor então essa daqui, porque não tem óleo. Muito mais saudável, né? Que bom, né? Tá aprovada a Air Fryer? Essa tá aprovada. Ah, demais, né? Air Fryer, gostoso como frito, sem usar óleo. Ligue agora e peça a sua. Agora é minha vez, né? Salgadinho! Bolinho de bacalhau, adoro! Gente, Air Fryer é tão versátil que você pode colocar aqui dentro um refratário para fazer, por exemplo, um maravilhoso escondidinho de carne seca. Olha que espetáculo, hein? Deu água na boca, né? Não é? E atenção, hein? Pronto na metade do tempo que levaria no forno. Muito Gente, melhor. sensacional. Agora, já imaginou oferecer churros pra criançada? Agora é possível com Air Fryer. Olha esses churros, gente. Dá água na boca, né? A criançada adora, mas adulto também ama, né, Eu sou Alejandro? apaixonado por churros. Eu sei. Agora, olha isso aqui. Que delícia de churros. E olha como ele tá sequinho. Presta atenção. Agora, gente, como que a Air Fryer faz tudo que a gente mais gosta, todas essas delícias? Eu vou te explicar agora. É simples. Com ar. É isso mesmo. Com ar. Quando eu ligo a Air Fryer, aqui dentro começa a circular ar quente, a uma velocidade turbo. Quando esse ar quente, nessa velocidade, se choca com o alimento, frita na hora, simples assim. E se eu quiser fazer batata fresca que não tem gordura natural, dá pra fazer? Claro que dá. E olha, vou te dar uma dica, hein? É só colocar meia colher de sopa de azeite. E depois de pronto, vem cá. Olha essa batatinha. Sequinha, crocante. Que tal incluir na sua vida esse mundo de sabor e possibilidades muito mais saudável? Air Fryer faz tudo gostoso como frito, sem usar óleo. Então aceite o nosso convite e inclua na sua vida essa verdadeira revolução na maneira de fritar. Desculpa, não resisti, gente. Ó, a autêntica Air Fryer Philips Valita e este exclusivo livro de receitas você só encontra na Polishop. Ligue agora ou acesse polishop.com. Tá bom? Bom demais. Pastéis, bife à milanesa, imerso no óleo quente. Feito na fritura, Não dá, na né? frigideira, com óleo. Quando a gente descobriu o Air Fryer, né, amor? Foi ótimo. Tudo fica sequinho, muito crocante, muito gostoso. Pensar na alimentação deles foi realmente sensacional. É muito mais saudável. Alimentos imersos no óleo. E a saúde da sua família, como fica? Diga adeus de vez a esse jeito antigo de fritar. Agora você pode saborear todas essas delícias irresistíveis, gostoso como frito e sem usar óleo com Air Fryer Philips Valita. Um sucesso nacional que já conquistou milhares de famílias no Brasil todo como uma verdadeira revolução que permitiu incluir uma alimentação mais saudável e mais gostosa na vida das pessoas. Na Air Fryer, os petiscos e refeições que você mais gosta são preparados do jeito mais saudável, porque não precisam usar óleo ou qualquer tipo de gordura natural. Batata crocante por fora e macia por dentro. Frango a passarinho e calabresa temperada, saborosos e suculentos. Bolinho de bacalhau bem sequinho. Gostosos como fritos e crocantes como fritos, sem usar óleo. O segredo da Air Fryer Philips Valita está na exclusiva tecnologia Rapid Air, que faz o ar quente circular a uma velocidade tão alta que ao se chocar com o alimento, o frita na hora. Air Fryer é mais rápida e acaba de vez com seu trabalho na cozinha. Os nuggets que seus filhos adoram ficam mais saudáveis e prontos em incríveis 6 minutos. E os pães de queijo do café da manhã, que antes levavam uma eternidade, agora saem quentinhos e macios em apenas 10 minutos. De uma única vez, Air Fryer é capaz de preparar porções completas ou refeições para a família toda. Veja, seu espaço interno é capaz de fazer até mesmo este galeto inteiro. Com este separador, ele prepara 2 alimentos ao mesmo tempo sem misturar os sabores. E usando esta assadeira especial, ela faz hambúrguer, peito de frango recheado, bisteca suína, torresmo e deliciosas sobremesas, como abacaxi e banana caramelados. Tudo de um jeito muito prático e sem vigiar o preparo, porque Air Fryer tem timer sonoro com desligamento automático que avisa quando sua refeição está pronta. Confie na marca que sempre cuidou da sua família. Air Fryer é da Philips Valita. Ligue agora e peça já a sua. Receba a Air Fryer completa com 2 anos de garantia Philips Valita, mais a assadeira antiaderente e o separador de alimentos. E fazendo o seu pedido agora, você ainda recebe este livro com receitas exclusivas e segredos de chefe para você fazer todas essas delícias na sua Air Fryer.
São 30 receitas deliciosas para você tornar mais divertido o encontro com os amigos, impressionar a criançada com salgadinhos e ainda receber os aplausos com sobremesas que vão deixar todos com água na boca. A autêntica Air Fryer Philips Valita e este exclusivo livro de receitas você só encontra aqui, na Polishop. Ligue agora ou acesse polishop.com.vc.